Fala, Zurquinianos, Zurquinianas, tudo beleza com vocês? Bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal Zurquinha Play. E no vídeo de hoje, galera, estamos com mais um vídeo aqui de Pocket Contest, galera. Ou Monstro Guia, como você quiser chamar. Ou Monster Station, também, como você quiser chamar. Muito bem, galera, no vídeo de hoje eu vou testar aqui o meu time na liga, cara. Eu quase não faço liga, mas eu tô querendo começar a fazer. Eu vou testar esse time aí que eu tô usando direto na liga. E talvez eu faça algumas modificações com esse time aqui, tá, galera? Então vamos lá, Liga dos Campeões. E vamos já dar um começar aí, galera. Vamos ver se a gente acha a partida aí logo. Ó, encontramos uma partida, o cara não viu o power do cara. Eu não percebi o power dele, velho. Provavelmente é maior do que o meu. Não, até que não. Não, até que não. Eu tenho que mudar isso aqui, velho. Essa é a formação que tá horrível. Vamos desistir aqui já. Que essa partida já não dá pra gente. Eu tenho que modificar aquele negócio do time ali. Ah, agora eu vou ganhar. Nem tem chance o cara. Vou até deixar no automático aqui, ó. Ou melhor, vamos jogar aqui normal, que aí vai mais rápido até. Eita. Vai, camarada. O que que esse cara tá querendo fazer? Eu podia ter destruído o Moltres logo de vez, né? Deixa eu dar o pause aqui, galera, e volto quando eu ganhar dele. Bom, galera, voltei aqui. Já ele desistiu aqui, né? Não demorou muita coisa, não. Olha, a segunda tá, ele tá um pouco mais na frente. Provavelmente ele vai ganhar, que eu esqueci de mudar o meu time ali. Eu esqueci mesmo, cara. Vou até desistir dessa partida, senão que eu esqueci de mudar o time do jeito que eu queria. Vamos mexer nele aqui agora. Cadê? Onde é? Ajustar time. Ok, vamos tirar aqui, ó. Na verdade, esse dali eu posso até deixar daquele jeito que tava. Deixa eu ver aqui. O time 1, vou deixar um time 1 bem fraco. Só de boa aqui, ó. O time 2, vamos botar o meu mais forte. Time 3, o mais ou menos aqui, ó. Mais ou menos, né? Que não ficou tão bom assim também, não. Que eu tenho que mexer neles aqui. Ok, vamos lá. Vamos assim mesmo. Vamos ver se dá certo desse jeito. Eu ainda não tô com time formado pra fazer liga certinho, não, cara. Então é complicado. Eu tenho que ter no mínimo 2 times pra fazer liga. Vamos ver. Eu vou conseguir agora. Ó, esse primeiro time do cara tem 341, meu 268. Aqui eu já vou desistir, né? Que não dá. Será que ele vai continuar com um time só subindo de forte? Não sei. Ou vai diminuir agora? Agora diminuiu. Agora meu time tá bem mais forte que o dele. Então vamos lá, né? Vamos destruir aqui esse pessoal. Vamos usar o poder normal aqui pra gente dar uma garantida aqui. Poder do Earthquake. O Electivire dele já foi. Ele vai usar o Mil. O que que ele vai fazer com esse? Vai, cara. Vai, velho. Vai, velho. Nossa, tá uma raiva quando os caras demoram assim, mano. Croconaw. Aí o cachorro começou agora aqui também. Pronto, agora, vamos ver se a gente leva esse Croconaw. Ei, caramba. Vamos tentar levar ele aqui agora. Esse poder da terra. Levei, agora vamos pro. Provavelmente eu vou ganhar também.
Eu vou deixar jogando aqui e volto quando acabar. Bom, galera, eu achei que o cara ia desistir, que ele não desistiu não, então voltei aqui, tá? Vamos ver aqui, tá tendo automático aqui, porque tá bem fácil ganhar desse cara aqui. Vamos até tirar do automático, então. Vamos lá. Por que eu não matei aquele logo, né? Também dei mole agora. Só pra brincar aqui um pouquinho também, mas... Pô, o cara, em vez de desistir, não dá pra ele ganhar, velho. Não dá pra ele ganhar. Vamos aqui derrotar esse Sceptile dele. Vamos a galera no Greninja aqui, ó. Só de boa. Que esse time aqui, como eu disse, não tá pronto. Eu tô mexendo nele aí pra tentar ver se a gente consegue fazer alguma coisa. Mas o que tá mais upado aqui por enquanto é o Hedgehog. O resto ainda não tá upado. Será que ele tá esperando? O que que ele tá esperando, velho? Não tô entendendo o que que esse cara tá querendo. Demorando desse jeito. Por que que ele não desiste, velho? É mais fácil, mais rápido, né? Até. Caraca. Cara persistente. Cara persistente. Vamos fazer mais uma partida aqui, ó. Meninos de Tupã. Que nome mais doido é esse, velho? Menino de Tupã. Que nem sei o que que é isso. O que que é Tupã? Não sei o que que é Tupã, não. O que que ele quis dizer com isso? Tá com 81 de pau. Nossa, velho. 81 de level. 640. Ih, daí eu vou desistir. Porque aquele ali não dá, né? Muito a mais, né? Vamos torcer pros outros dele ser fraco, né? Igual foi esse primeiro aí, ó. Olha, 573. Vai dar uma briga melhor. Daí tem uns 573. Cara, eu vou ter que fazer esse bichinho que atacou aí agora, que eu sempre esqueço o nome dele. A Selgor. Detonar logo ele, cara. Derrotar ele. Eu não posso deixar ele dar especiais, né, no caso. Deixa eu ver aqui. O que que eu posso usar? Vamos aumentar aqui o... nossa, tá vendo? Ele só tá aumentando a velocidade dele. Do tipo pedra aqui. Vamos tentar matar ele o mais rápido possível. Que pode ser complicado depois pra gente matar ele, tá? Que ele tem uma habilidade do especial dele que é terrível, velho. É terrível, terrível. Vamos tentar o máximo possível derrotar ele primeiro. Tá? Vou tentar... Ah, o oponente desistiu. Beleza. Beleza. Ele viu que eu ia continuar atacando ali até eu matar ele. Então, pra ele, ia ser pior se ele continuasse. Nossa, velho. 846. Aí você me quebra. Ah, esse você me quebra. Agora é eu que vou desistir. Cara, meu time ainda não tá preparado pra isso, cara. Eu tô tendo praticamente um time pronto, né? O outro não tá nada pronto, cara. Vamos começar de novo. Vamos ver se a gente acha mais um aí, ó. Achamos mais um aí. O cara é level, não vi. O cara é level, eu não vi. Essa é boa, hein? Olha, agora... esse primeiro aí... É um... Caraca, velho, olha só! Caraca, não vou nem... Eu não ia ter nem chance de atacar ali, velho, pra você ter uma ideia. Só tem os caras bolados, velho. Ai, 880. 890 pra 521. Não vou desistir também. Tá difícil. Vamos tentar só mais um aqui pra gente ver se a gente pega alguma boa aí pra gente jogar. Vamos lá. Achou aí rapidinho. Ó, level 66. Pode ser que a gente deixe esse negócio de ganhar. Não sei que esse cara tem um tal da Tamires, eu acho o nome aqui.
seja boladona, né? Vamos lá, ó. Primeiro 177 é contra 268. Aqui eu vou deixar que a gente vai ganhar. Então vamos aqui, vamos atacar com esse golpe de gelo aqui. Vamos atacar aqui com esse golpe de fogo. Vamos atacar aqui com esse golpe de dragão. A gente tem que segurar essa agora, já que a gente tá um pouco na vantagem de power. Talvez seja bom pra gente, né? Golduck. Vamos de novo no gelo aqui contra essa Butterfree. Já foi. Aqui, como que a gente vai? Aqui já era. Aqui a gente vai ter que deixar tonto. Beleza. Ó. Vamos lá. Vamos bater nele aqui. O cara já tem, tinha que ter desistido, esse cara, velho. Me ajuda aí. Me deixa aí de boa. Ok, vamos atacar esse Charizard. Que ele é o melhorzinho que ele tem agora por enquanto. Ele tá tonto. Cara, o Articuno ele é muito cego, velho. Muito, muito cego mesmo. Vai, meu filho. Vai, meu filho. Vamos atacar aqui os dois. Numa vez, né? Claro. Vou destruir esse... Ai, ai, usei o golpe errado. Contra o Golduck. Na saco junto, na verdade, né? Que isso, mano? Que isso? Tchau, Golduck. Agora vamos com o Charizard dele ali de boa. Tava tonto. A Opa nem desistiu. Bom, beleza. Esperou até no último momento pra desistir. Que merda. Agora, se nosso time 2 foi melhor do que dele, a gente já consegue mais uma vitória, né? Ai, com certeza é melhor, velho. Mil vezes? Vamos, meu filho, já desiste logo. Mais ser menos constrangedor. velho, na moral, eu tiraria, velho. Vamos usar aqui o golpe dele. Pronto, o Muck já foi embora. Agora é só o último aqui, né? Só o Sceptile dele aqui pra gente detonar aqui, né? Tá chegando gente ali, mas tranquilo. E o cachorro latindo. Ó, vamos lá. Ele aumentou a velocidade. Vou dar uma pausa aqui, galera. Voltei, galera, já com a vitória. Tá, deixa eu dar uma pausa aqui pra abrir o portão ali. Aí o cachorro latindo. Nossa, velho. Beleza, galera, não vou nem continuar aqui. Mas meu time ainda não tá bom pra fazer liga. Ganhei acho que duas partidas aqui só. É, que não foram muito boas também, né? Porque já que os adversários também eram fracos, então não pode se dizer que foi uma partida boa. Que não dá pra fazer. Deixa eu só pegar o restante das coisas que eu tenho que pegar aqui. Deixa eu ver aqui os fragmentos. Se a Meloeta tá boa aqui, cara. Não, não tá boa ainda. Ok, galera. Então eu vou ficando por aqui, tá? Se você gostou do vídeo aí, deixa um joinha. Compartilha esse vídeo com seus amigos. Se inscreva no canal. E até o próximo vídeo, galera. Fui!